Noite, uma honra mais uma vez estar com a senhora em mais uma edição do ciclo de palestras de responsabilidade técnica dessa comissão que não para nunca. Tá certo, gente. Boa noite, Lenisa. Boa noite a essa equipe nossa do Conselho Regional, que eu digo sempre tudo dá sempre certo, porque tem uma equipe por trás de tudo isso, que são pessoas de boa vontade, que se esforçam o tempo inteiro para que esse momento aconteça. E graças a Deus, desde de janeiro de 2022, todos os meses nós fizemos um curso, uma reunião falando sobre responsabilidade técnica online e nunca falhou, nunca aconteceu uma intercorrência que a gente não pudesse fazer. Já fizemos de hotel, de uma série de locais, mas deu tudo certo. E dá certo, gente, são pessoas imbuídas de boa vontade, todas que estão aqui. Então, a gente só vai para frente qualquer grupo se a gente estiver junto com o mesmo objetivo e sempre, eu sempre digo isso, olhando para cima e para o alto, que é o lugar onde nós, médicos veterinários, zootecnistas e qualquer indivíduo do mundo tem que estar, porque nós viemos para essa vida para ser feliz. É, nós temos que ir atrás dessas coisas, seja em que sentido for. Mas então, nós estamos aqui hoje, nós vamos fazer pela primeira vez uma palestra tratando do equilíbrio emocional, de como cultivar o equilíbrio emocional do responsável técnico. É um assunto que já vinha me preocupando desde o ano passado, e agora a gente resolveu fazer em homenagem à Semana do Médico Veterinário, o mês, o nosso dia, 9 de setembro. Nós tivemos esse mês especificamente uma palestra a mais, que é essa palestra de hoje, que com muita honra nós recebemos a doutora Luciana Sintra, que vai nos brindar com seu conhecimento, com a sua empatia, com seu carinho, para nos explicar como que a gente pode melhorar as nossas relações no nosso dia a dia de RT. Seja a gente RT em que estabelecimento for, se for público, se for privado, se for uma granja, o que for, gente, a gente precisa saber o que que a gente pode fazer, como a gente deve se sentir e e que postura nós devemos ter perante as adversidades e os desafios que diariamente se apresentam para nós, tá? Então, eu queria trazer. Em primeiro lugar, agradecer a doutora Luciana Sintra, que é um prazer tê-la conosco, e vou pedir para a Lenisa agora apresentá-la. Boa noite, sejam bem-vindos, e o conselho está à disposição de todos. Obrigada, doutora Rose. É isso mesmo. Olha, eu vou apresentar então agora a nossa palestrante oficialmente, né? Vou trazer aqui agora os dados do currículo, que é extenso, mas eu vou resumidamente aqui trazer pelo menos a formação, né? E ela faz parte de uma comissão do conselho, então isso é muito importante para nós. Doutora Luciana Sintra, graduada em Medicina Veterinária pela FMU, mestrado e doutorado pela Faculdade de Medicina Veterinária e Zootecnia da USP, Universidade de São Paulo. Especialização em gestão emocional nas organizações, gestão de pessoas e liderança pela Faculdade Israelita Albert Einstein. Certificação internacional do Cultivating Emotional Balance. É isso, né, doutora? É isso. E como disse, ela é presidente da Comissão da Ciência de Animais de Laboratório. Então, uma vasta experiência, muito conhecimento, e em cada um, né, desses temas e desses conteúdos, o equilíbrio emocional, a inteligência emocional, controle emocional é a base de tudo, não é, doutora? Então, fique à vontade, o espaço é da senhora. Nós já temos aqui o pessoal participando, já tem gente aqui, olha, o Bruno, federal de Alagoas. A Patrícia de São Caetano do Sul, tem a Manuela, que é da Paraíba, federal da Paraíba, e também já tem o Henrique de Fernandópolis, e assim eles vão deixando os recadinhos. E a doutora também vai responder ao final. Caso haja algum caso muito delicado envolvendo nomes ou empresas, nós não teremos espaço, né? Até porque isso não é ético. Nada melhor do que a doutora Rose depois para falar sobre questão de ética, expor pessoas, né, que não estejam presentes, aí é uma outra questão. Então, caso vocês queiram fazer perguntas específicas, suposições, né, relacionadas a questões emocionais, aí a doutora, vamos ter um certo limite aqui
para manter a ética, né, e não ferir, né, a imagem de terceiros, tá bom? Então, no finalzinho, a doutora vai responder as perguntas dentro dos limites que serão estabelecidos aqui. Doutora, muito boa noite, seja bem-vinda. Bom, boa noite. Primeiro, eu queria agradecer muito, imensamente, a Rose. A gente tem aí uma amizade, né, Rose? Estou muito feliz de estar aqui. Queria agradecer o CRMV. Então, já estou aí no CRMV. Fico muito feliz também de fazer parte desse grupo, gente maravilhoso, que dá todo esse suporte. E já falar que a gente, nós veterinários, zootecnistas, precisamos também, né, participar mais das mídias do YouTube, do Instagram, até para reconhecer todo esse trabalho que tem sido feito aí dos cursos que o CRMV oferece. Então, isso fica meu agradecimento pelo convite. É uma área, até para vocês entenderem, eu sou médica veterinária, né? E, na verdade, fui me especializar em equilíbrio emocional para ter um autoconhecimento. Esse era o meu desejo. Um dos fundamentos para se a gente quer liderar equipes, né, e liderar dentro de organizações, é a gente começar liderando por nós mesmos. Então, fica o recado quanto é importante a gente se conhecer, né, entender nossas emoções. E a Rose já falou uma partezinha aí da minha palestra, de qual é o nosso propósito nesse mundo, que é isso, é a gente ser. Travou um pouquinho, né? Travou? Acabou, Vamos aguardar ela acabou. voltar, né, doutora? É internet instável, acho que nos É últimos dias assim. eu percebendo, né? Bastante instabilidade no Brasil inteiro, aqui em São Paulo, na capital. A instabilidade está pegando mesmo e é normal. Então vamos Oh, aguardar, gente, doutora, me esperando perdoem. a palavra. Não, Voltei. tudo bem, doutora. Voltou. Nós Travou. estamos aqui para Não, trabalhar juntos. e o pior é que a gente conectou no meu celular também e ele também desconectou. Então só estou conectada agora no meu Wi-Fi mesmo. Ok, doutora, pode Mas seguir. vai Ó, a lá. senhora estava falando que a doutora Rose, né, já adiantou um pouquinho do assunto, né, sobre a. Exato. E eu não sei se vocês escutaram que, na verdade, o que a Rose adiantou foi o nosso propósito aqui nesse mundo, né? E Nosso aí, bem propósito é ser feliz. Foi aí, né, que todo mundo aí. escutou. Isso. Então, perfeito. Então, é isso. O que eu vou até já compartilhar aqui a apresentação. Eu fiz uma apresentação bem voltada para esses tópicos. Elas são bem abrangentes. Mas eu queria que todo mundo já começasse aqui me dizendo como se sente nesse momento, como é que vocês estão, como é que vocês estão se sentindo, se puderem escrever aí no chat se vocês estão bem, se hoje foi um dia tranquilo ou não, foi um dia mais estressante, como é que vocês estão, até para a gente começar aí nos percebendo. Essa é uma coisa muito importante que a gente precisa fazer na nossa vida ao longo do nosso dia, nos perceber como estou. Como eu estou agora? Pode ser uma palavra só, uma palavra de como eu estou me sentindo. Eu, por exemplo, estou muito empolgada, tá, gente? Esse é o meu sentimento agora. Alegre por estar aqui com vocês e muito empolgada. Então, queria que vocês compartilhassem como que vocês estão se sentindo. Ah, tem gente já aqui me falando que está cansada, porque estudou muito, está ansiosa, cansada. Obrigada, é quem está compartilhando também. Acho que isso é importante. Isso é uma das coisas que a gente vai conversar, o quanto é importante a gente compartilhar de como estamos com os outros. E nós, né, profissionais, a gente trabalha, e quando a gente não está bem, a gente se isola. Quando a gente está trabalhando, a gente também não conversa muito com as outras pessoas. Quanto é importante essa conexão, né, para a gente nos perceber, mesmo quando a gente não tá bem, nos perceber e falar para o outro, hoje eu não tô muito bem, até para o outro entender por que que às vezes a gente age de algumas maneiras, né? Então já tô dando alguns spoilers do que a gente vai falar aí. Mas aí a Carla já falou que tá animada também, um pouco cansada, mas bastante animada. A Renata tá satisfeita, tá esgotada, fisicamente cansada, mas profissionalmente muito satisfeita. Isso é muito importante, né? A gente tem dias, às vezes, que é mais exaustivo, né, no trabalho. Mas é muito importante que a gente entenda o porquê também disso estar acontecendo, né, ao longo da nossa vida. E aí, para todo mundo ficar melhor, então menos cansado, eu coloquei aí como primeira coisa que a gente vai fazer é uma prática meditativa. Então, já está todo mundo aí de câmera fechada, tudo, então vocês ficam à vontade se vocês querem
ficar de olho aberto, olho fechado. O importante é que todo mundo esteja sentado ou deitado, aí vocês escolhem, mas acho que vai estar todo mundo sentado. E aí eu vou fazer uma prática para a gente começar aí de 5 minutinhos. Então vamos lá. Vou fazer um sino só para vocês entenderem quando começa e quando termina, tá bom? Então vamos começar com essa prática. Primeiro achando uma posição confortável. É importante que a gente se sinta numa posição que seja de conforto, que a gente esteja com a coluna ereta. E a posição ereta, ela ajuda a gente a melhorar a nossa respiração. Então, vamos começar fazendo uma respiração bem profunda. Vamos fazer mais uma. Mais uma só para a gente finalizar essa respiração profunda. E aí, tenta manter sua respiração normal, sem nenhum esforço, sem nenhum controle. E vai se percebendo onde você está sentado, o corpo encostado. Vai percebendo essa força das suas costas eretas, aí apoiando todo o seu corpo. Vai tentando perceber se tem algum lugar, alguma parte do seu corpo que está tensa. E vai tentando, junto com a respiração, quando a gente inspira, a gente traz vivacidade para o nosso corpo. E quando a gente expira, a gente pode relaxar essas partes que estão mais tensas. Então, vai percebendo onde está tenso. Vai tentando perceber o seu pé apoiado no chão. Percebe seus ombros. Algum lugar tenso no rosto. Vai trazendo esse relaxamento. E essas pausas, elas são muito importantes quando a gente não está se sentindo tão bem ou quando a gente está muito estressado, para que a gente possa nos estabilizar. E essa prática, ela chama estabelecendo o corpo, a fala e a mente nos seus estados naturais. E o que que isso quer dizer? Que é o momento que a gente consegue deixar de lado um pouquinho os nossos pensamentos, aquilo que está nos incomodando, e prestar atenção na nossa respiração. Que é essa nossa fala, a escuta da nossa respiração nesse momento. Então, tenta deixar de lado o passado, tenta não pensar no futuro. Quando a gente percebe o nosso corpo aqui, a gente fica mais presente nesse momento. Não pode todo mundo indo, voltando aos pouquinhos. Abrindo os olhos, quem tiver com os olhos fechados. E aí a gente faz cinco, acho que foi só 5 minutinhos, mas é com 5 minutinhos que a gente começa a treinar nossa mente para
se manter mais tranquila em alguns momentos do dia. E tem uma coisa muito legal da nossa respiração, a gente é muito inconsciente da nossa respiração, né? A gente respira porque precisa. E quando a gente presta atenção na respiração, o nosso pulmão tem uma autora que ela fala que o nosso pulmão é que a Tara Ward, que ela fala que nossos pulmões abraçam o nosso coração. Então, quando a gente respira profundamente, é o nosso pulmão abraçando o nosso coração para nos acalmar. Então, sempre lembrar que durante o dia, quando a gente não está bem, o mais importante é a gente fazer uma pausa, respirar. E todo mundo fala isso, né? Quando está muito nervoso, para, respira. E é isso, é para a gente nos abraçar, aí uma maneira de um autocuidado, né? Tem várias maneiras de se meditar. E aí todo mundo agora tá uma moda de todo mundo falar do mindfulness, mas o mindfulness é isso, de a gente conseguir prestar atenção ao momento presente. E a gente está muitas vezes na nossa vida prestando atenção no que já aconteceu, o que vai acontecer, e não presta atenção no que realmente está acontecendo agora. Então, eu espero que essa prática consiga fazer vocês se concentrarem também tudo que a gente vai conversar, né? Para o momento presente. E aí, uma outra pergunta, né, que eu coloquei aí é: quais são as minhas aflições? E é isso, o que eu fico o tempo todo né, remoendo e pensando na minha vida? Isso pode ser no trabalho, e várias vezes a gente está com problema em casa e a gente leva para o trabalho também, né? E hoje mesmo eu tive um problema com uma amiga, né, que a gente às vezes se fica chateado com as pessoas, né? Então a gente pode ter aflições em qualquer lugar, com qualquer pessoa, em qualquer momento. E o que que são essas aflições? Eu coloquei essa setinha aí, porque a grande maioria da nossa vida, a gente se apega às coisas. Então hoje, né, fiquei chateada com uma amiga, por quê? A gente tem um apego, né? A gente tem apego com os nossos filhos, e isso não é um problema. O problema é só a gente entender esses nossos apegos, né? Então o apego com os nossos amigos, assim, a gente considere, nunca acredita que ele vai fazer algo que vai nos machucar ou que vai falar algo que a gente não vai gostar. E aí o nosso apego é, ah, ele é meu amigo, ele tem que estar lá sempre que eu precisar, né? Então é isso, quanto a gente é apegado às coisas, às pessoas. E a grande maioria da nossa hostilidade acontece devido a esses apegos. E as nossas aflições, tudo que a gente passa na nossa vida, é porque eu considero demais onde eu trabalho, é porque eu considero demais tal pessoa, né? E aí a gente precisa entender que a gente não tem controle das coisas, né? E que as coisas acontecem sem a gente prever e que as coisas a gente tem que aceitar algumas coisas na nossa vida. Então fica aí como já uma mensagem de autoconhecimento de quando tiver num momento de aflitivo, de pensamentos, né? Entendeu o porquê que eu tô me sentindo assim? O porquê que isso me incomoda tanto, né? Qual é o apego que está envolvido nisso, né? Então, uma coisa que eu tenho muito apego com os meus filhos. E aí, quando meu filho fala alguma coisa que eu não gosto, eu falo, não, mas eu sou mãe dele, ele tem que gostar de mim, né? Então, a gente perceber que não, as coisas não são exatamente dessa maneira. Quando a gente fala de felicidade e o amor, todo o amor que está envolvido, né, com as pessoas, eu gosto de uma pessoa porque porque eu quero que ela seja feliz e não porque ela me faz feliz, né? Então a gente tem que perceber isso porque ela tem que me fazer feliz. Então a gente tem que perceber isso ao longo da nossa vida. E aí, na verdade, o que acontece, né, com o burnout é isso. A gente pensa, tem muitas aflições mentais, muitas coisas que a gente nos cobra também, o tempo todo nos cobrando, né? E aí a gente, nós profissionais, né, principalmente médicos veterinários que fazem plantões, né, que estão envolvidos com vários desafios aí na prática, né, mesmo o zootecnista que tem que entregar muitos projetos, tem que fazer pensar bastante sobre o trabalho, a gente carrega toda essa exaustão de ansiedade, de cobrança em nós mesmos, e isso gera o esgotamento primeiro físico, né, de quanto a gente se sente cansado. Então vocês começaram falando, eu tô cansado do trabalho, né, talvez do trabalho, de que eu trabalhei demais hoje, mas o problema não é só o esgotamento físico, né, o problema é o nosso esgotamento mental, de quanto a gente carrega dessas aflições, né, e isso a gente vai culminando ao longo dos nossos dias. E muitas delas vão
às vezes pode continuar por dias e semanas, né? As coisas que a gente fica pensando. E aí eu trouxe aí uma reportagem do CRMV, que é de. Não é muito recente, mas saiu numa revista do CRMV falando de quanto a gente tem que se preocupar, né, com os médicos veterinários por causa da alta taxa de suicídio, né? E aí eu acho que vem de encontro ao que a Rosi estava falando, que o setembro é o mês do médico veterinário, mas também é o mês do setembro amarelo, né, de prevenção ao suicídio. Então, quanto a gente tem que se perceber e também perceber o próximo, né, de como o outro tá, entender também a situação que os outros passam, tá? E aí se perceber de não chegar nessa exaustão, nesse esgotamento, né? E pedir, essa palestra, a gente não é, eu não sou psicóloga, né? Falei para vocês, sou veterinária. E também não ter vergonha de pedir apoio, tá? Então fica essa mensagem, essa palestra para vocês repensarem algumas coisas, mas é importante, eu vou em psicólogo. Né, e é importante a gente também ter apoio emocional, né, de profissionais e ter apoio também de outras pessoas, não só no trabalho, família, né, e compartilhar das coisas. Quando a gente compartilha o que a gente sente, isso nos ajuda a seguir muito mais facilmente a vida. E vou até falar para vocês sobre a humanidade compartilhada, que é isso. Mas às vezes a gente descobre na nossa vida que o que a gente está passando, o outro também pode estar passando. Que muitas coisas são comuns, né, dos problemas e das frustrações e tudo que a gente passa. Então é uma mensagem. E eu, na verdade, falei para vocês que eu fui fazer esse curso na pandemia, e essa certificação, o Cultivate Emotional Balance, ela é uma certificação que ela foi baseada em duas pessoas, principalmente, né? E uma é o Paul Ekman, que é um psicólogo. Que ele é hoje muito conhecido por um livro que é sobre as emoções. Então, ele que descreveu as expressões faciais nas emoções. Se todo mundo quiser depois ler sobre ele, é muito interessante, né? Ele fez uma interpretação do livro de Darwin, falando sobre como a gente se comporta nas expressões faciais, das emoções. Então, quando a gente, né? Uma das coisas que ele fala é que quando a gente tem uma emoção, o outro percebe. Se você tá com raiva, você faz cara de raiva. Se você tá triste, você faz cara de triste, né? Então as nossas expressões acontecem para que o outro tenha empatia e perceba como eu estou nesse momento. E embaixo, o Alan Wallace, ele é um monge, e aí por isso que eu fiz uma meditação, que é uma das coisas importantes, é o equilíbrio atencional. Então os dois juntaram isso, e foi um desejo também, eles fizeram várias encontros com o Dalai Lama e criaram esse programa. Não é religioso, é um programa mesmo científico. Eles criaram, até existe o Mind and Life, que é uma instituição científica que estuda hoje esses comportamentos e a meditação no tratamento, tá, no mindfulness. E aí ela se baseia então em quatro equilíbrios, que é o que eu vou explicar para vocês, que é o que a gente precisa ter para a nossa vida, para a gente seguir se entendendo. E um é o equilíbrio conativo, o outro é o atencional, o emocional e cognitivo. Então eu vou explicar um pouquinho de como eles funcionam na nossa vida aí para vocês, tá? E aí, começando pelo conativo, é exatamente o que eu falei, que a Rose já deu um spoiler aí da palestra. É a nossa conação. Né? É a conação e a faculdade mental do propósito. O que que a gente deseja na vida? O que que a gente tem vontade de realizar como ação? E às vezes a gente fica assim, nossa, qual que é o meu propósito? Qual que é o meu propósito? Ah, meu Deus, sei lá, será que é o meu propósito da Luciana é ser conhecida, né? Olha, já tem um monte de gente aqui me assistindo. Mas será que isso é o propósito mesmo da vida, né? E a gente fica buscando um monte de coisa. E aí, qual que é a verdadeira inspiração de tudo que a gente faz? E aí, fica a pergunta de por que que a gente trabalha como médicos veterinários ou tecnistas, né? E aí é por dinheiro? É para ter reconhecimento? É para, sei lá, para que eu faça, alguém veja o meu trabalho e ache maravilhoso? E toda vez que a gente pensa em alguma coisa externa, isso é a felicidade hedônica que está aqui. Não é errado. É bom ter dinheiro, ganhar dinheiro, é bom a gente ser reconhecido, mas isso não vai acontecer sempre, né? Não vai acontecer em todos os momentos. Então, a felicidade hedônica é aquilo que acontece momentâneo, em alguns momentos, e que não é toda hora. E que é legal,
né, sair, tomar um vinho, encontrar com os amigos, felicidade hedônica, comprar um vestido bonito, ir numa festa, isso é muito legal, mas não vai acontecer isso toda hora. Então, se a gente se prender demais a isso, a gente não é feliz a todo momento. E a felicidade eudaimônica é aquilo que eu reconheço no que eu sou importante, no que eu faço de importante e do que eu realmente acho que eu posso contribuir, né? E aí a gente começa a perceber em pequenas coisas que a gente pode ficar feliz no, num dia, né? Hoje eu estou feliz só de estar aqui com vocês. Então, pequenas coisas que a gente faz ao longo do dia pode nos deixar felizes. Não precisa ser um propósito muito grande. Então fica esse meu recado. Às vezes a gente vai no trabalho e, ai, meu Deus, meu chefe não gostou do que eu fiz hoje. E aí estragou o seu dia inteiro, né? Porque o seu chefe falou alguma coisa, estou dando um exemplo, tá? Mas o chefe falou alguma coisa e aquilo te afeta absurdamente. E o seu dia parece que foi infeliz. Mas na verdade é um pequeno momento só, né? De não ter só o reconhecimento. Gente, é legal, tá? Ter o reconhecimento, vou forçar, só que é importante ter o reconhecimento. Mas o dia que a gente não tem o reconhecimento, não pode, a gente tem que também se reconhecer por nós mesmos. Na, fiz o que era possível, fiz o que eu podia nesse dia, e aí eu peguei e salvei a vida de um animal, eu atendi bem uma pessoa, conversei com uma pessoa, encontrei com alguém, alguma coisa foi importante. E fica uma mensagem que eu, com os meus filhos, eu faço todos os dias, antes de dormir, a gente fala, faz a reza da gratidão. Então, fale três coisas que hoje te deixaram felizes, né? Para a gente realmente reforçar não as coisas que são boas. Nosso cérebro, infelizmente, tem uma tendência em reforçar o que não foi tão bom e lembrar toda hora para a gente não fazer de novo. E aí a gente tem que mudar esse mindset do cérebro de, ok, eu fiz aquilo, vou tentar melhorar nisso, vou tentar, fiz o meu melhor, mas lembrar o que eu fiz de bom, porque o nosso cérebro não consegue lembrar o que a gente fez de bom. Então, travou, né? Acho que travou, doutora. Ai, que pena. não, gente, calma. Isso Vamos lá que já acontece. já ela Já, já, já volta. vai, gente. Já, já É, vou volta. aproveitar, Eu vou doutora, para. voltar. Ela voltou. Doutor, pronto. Pronto. Mas, Vamos ai, lá. meu Deus, vocês não entenderam, não escutaram muita coisa. Ai, tô triste com a minha internet aqui, olha lá, gente. É uma Não. emoção. A senhora falou que estava feliz por estar conosco. Agora não pode Sim. ficar. Não pode Não ficar mude, triste. não mude sua vibração Tá emocional. Vamos bom. Mas voltando, é isso. Vamos tentar reforçar que as pequenas coisas que nos deixam felizes, né, ao longo do dia. E nós, veterinários, a gente escolhe essa profissão já tem o propósito, né? Normalmente porque eu quero ajudar os animais, porque eu gosto dos animais, porque eu quero estar junto, sei lá, dos bichos. Então, mesmo zootecnista, gosta de reprodução, gosta de estar, né, com os animais como um todo. E eu acho que é uma profissão muito bonita, né? E a gente tem muitas coisas que a gente pode valorizar aí ao longo do nosso dia, tá? Eu tô tentando mostrar sim, a minha motivação todos os dias no meu trabalho. Bom, o segundo equilíbrio é o equilíbrio atencional, né? Então a gente vem tentando primeiro entender o que nos fazem felizes, o que tem de importante na nossa vida, e aí lembra aquelas pequenas coisas, mas as pequenas coisas a gente só consegue perceber se a gente presta atenção. Então é daí que vem o equilíbrio atencional. Quando a gente briga com alguém, ou alguém fala alguma coisa que a gente não gostou, a gente fica pensando naquilo e aquilo nos distrai. E a gente não presta mais atenção no que está acontecendo no resto do dia, né? Então, sei lá, um exemplo: meu filho fez alguma coisa que eu não gostei. A gente não consegue mais prestar atenção em nada que foi legal, né, que ele possa ter feito legal. A gente fica focado, como eu falei, nosso cérebro fica persistindo de que a gente tem que lembrar daquele erro. Então é importante o equilíbrio atencional para justamente a gente prestar atenção para aquilo que está acontecendo durante o nosso dia, tá? E hoje, na verdade, eu coloquei a fotinha aí do celular, do computador, e gente, eu também fico louca todos os dias, né?
sei lá, já 1.000 e-mails por dia, 700 mensagens no WhatsApp. Aí a pessoa fala: te mandei pelo LinkedIn, já que você não respondeu, te procurei no Facebook. Ah, você viu que eu postei o um negócio da viagem? Você fica maluco com tanta informação. Isso, na verdade, a gente tem que tomar muito cuidado, fica uma mensagem aí. Porque a gente também foca muito em querer atender várias coisas, pensando no que vai acontecer, né? Pensando o que o outro está fazendo, né? Hoje é um vício da adolescência isso, né? Fica muito tempo vendo a vida dos outros no Facebook e a gente, na verdade, está só se distraindo, né? Da gente conseguir também começar a prestar atenção. Eu vejo, gente, eu vou num restaurante e fico abismada, as pessoas, tá todo mundo, é uma família junto e tá todo mundo no celular. E tá, poderia estar tá todo mundo presente naquele momento conversando e curtindo, né, e saboreando o jantar. Né? Então fica um momento para vocês pensarem, e é um esforço que eu tenho feito com os meus filhos, tá? Eu tô falando aqui, mas meus filhos adoram um tablet. E quanto é importante a gente falar, vamos lá, vamos conversar, vamos prestar atenção, né, da gente estar tá presente. Então o equilíbrio atencional é a habilidade da gente sustentar um fluxo voluntário de atenção. E essa prática que eu fiz com vocês, eu falei, gente, vamos começar relaxando. Quando a gente inspira, a gente traz vivacidade, estabilidade para o nosso corpo. E aí, tudo isso, quando a gente está com uma atenção relaxada e estável, a gente consegue ter percepção das coisas mais claras. Tá? Então, a atenção, quando a gente tomava bronca da nossa mãe, presta atenção! Não é aquela atenção forçada, né, que a gente tenta quando está estudando e lendo um livro. Não pode ser, tem que ser uma atenção relaxada. Porque a atenção forçada também o cérebro não consegue. A gente se forçando a fazer alguma coisa também não é tão bom. Então a atenção por isso, não tô presa num pensamento. Para, respira. Vamos lá. Percebe seu corpo. Atenção relaxada. Sem tensão. E aí vem o terceiro, todos estão relacionados, depois vocês vão entender no final. Mas assim, o equilíbrio cognitivo é muito de como a gente percebe o mundo ao nosso redor. E a gente, na vida, a gente aprende várias coisas, né? A gente nasce e vai aprendendo como que a gente tem que se comportar. E aí vem os nossos valores, do que a gente considera que é ético e não ético. E vem aí um monte de coisa do que a gente considera que é certo e errado. E aí a gente começa a julgar as pessoas e julgar os comportamentos. E aí, tem aí essa mensagem do Mark Twain, que ele fala assim: sou um homem velho e já tive muitos e muitos problemas na vida, mas a maioria deles nunca aconteceu. E é isso. A gente fica remoendo, mas às vezes a gente já está planejando uma coisa que talvez não aconteça, ou repensando alguma coisa que já passou, não tem mais como voltar atrás, né? Então, o equilíbrio cognitivo é isso, da gente aprender o mundo das experiências de forma correta. Né, sem omissões, projeções e distorções. E entender que cada um pensa de uma maneira, cada um se comporta de uma maneira. Tem coisas que a gente não vai aceitar. Falei, né, da minha amiga hoje que eu fiquei, não gostei muito do comportamento, mas a gente não muda as pessoas, a gente não muda as coisas como aconteceu. E aí fica essa figurinha, não sei, eu tô vendo quatro tracinhos. Não sei se alguém tá vendo três tracinhos. Alguém vê três tracinhos? Na figurinha? Vê também? Eu vi, eu Eu vi quatro. vejo. Eu vi Eu vi três. quatro. É, então. E aí Eu é vi isso. quatro. A realidade pode ser tão complexa que as observações feitas de um determinado assunto, vistas de ângulos diferentes, podem parecer bem contraditórias. E é esse o recado. A gente, na verdade, a gente julga, né? A gente acha que talvez o outro esteja errado, mas são pontos de vista diferentes e a gente tem que aceitar. Então, será que a gente está enxergando a realidade como ela realmente é? Né? E eu vou te dizer que quando a gente não conversa com as pessoas, a gente já julga, né? E eu tenho que fazer isso com a minha amiga. A gente já julga a pessoa e a gente realmente não sabe como é que ela está pensando. A gente nem pergunta, né? Então, será que realmente a gente está pensando da maneira certa também, e não é a nossa interpretação de como a gente está vendo o mundo ao nosso redor, né? Então, em que instâncias nossa mente não está distorcendo essa realidade, tá? E esse é o equilíbrio cognitivo desse trabalho que a gente tem que fazer constantemente, de perceber os outros que trabalham conosco, que às vezes o que ele fala é a percepção que ele tem, e conversar para tentar entender esse ponto de vista também.
Né? E eu estou falando porque às vezes eu também me frustro quando eu recebo sei lá, uma bronca, vamos dizer assim, do meu chefe, não é bem uma bronca, mas uma orientação diferente do que eu acredito, mas porque são percepções diferentes, e é isso que a gente tem que aceitar, né, na nossa vida. E aí vem o equilíbrio emocional. Por que que a gente fica emotivo? Exatamente tudo isso. A gente tá lá, a gente tem o apego, a gente acha que aquela pessoa nos faz feliz. Ai, aquele carro, eu amo tanto aquele carro. Aí você vai lá um dia e você bate o carro, aí você fica com raiva da pessoa que bateu o carro e não sabe dirigir. Bateu o carro em você, né? E aí vem a emoção, porque vem tudo disso. Acho que uma coisa tem que acontecer dessa maneira, acho que eu tenho controle das coisas. E aí eu percebo que as coisas não são realmente como eu imaginava. E aí vem a minha emoção de tristeza. Eu imaginava que a minha internet ia funcionar muito bem, né? Mas eu tô feliz, tá, gente? Não mudou. Não, continuo alegre. Então, as emoções acontecem por causa dessa linha do tempo que eu coloquei, que tá bem pequenininha, mas a gente tem que se perceber todos os dias. Às vezes a gente não dormiu muito bem à noite, a gente já tem uma pré-condição, né? Não dormir bem à noite. Aí o que que acontece? Uma pessoa vai lá e fala uma coisa que você não gosta. Já é um gatilho. Aí o que que acontece? A gente fica com raiva dessa pessoa. Aí acontece uma mudança fisiológica. O que que acontece na raiva? A gente fica quente com calor. E a primeira coisa que soa é a mão. Por quê? Porque a gente quer dar um soco na cara da pessoa. Entendeu? E aí a gente tem que perceber isso tudo no nosso corpo acontecendo, porque aí começam a vir os pensamentos e aí vem essas mudanças psicológicas. Né? Então, essa percepção, quando a gente tem o autoconhecimento de se perceber nessas mudanças, é quando a gente é capaz de fazer as escolhas certas, de como realmente eu quero agir nessa situação. Né? Eu não vou bater em alguém, não vou, mas talvez só o nosso rosto, a nossa expressão facial, como eu falei, né, a nossa cara já mostra que você está furioso com outra pessoa. E ok, tá, gente, isso não tem problema, porque a gente não tem controle sobre isso, as emoções a gente não tem controle. Mas é importante a gente perceber depois tudo isso que aconteceu, do porquê que eu agi dessa maneira, né? Por que que ela se manifestou? Como que ela se manifestou no seu corpo, né? E esses conflitos, às vezes, que a gente passa durante o dia, foi o que eu falei para vocês, que a gente entra num período refratário, que ele fica dias, semanas e até um tempo, né? Aí ao nosso redor, junto com as pessoas. A gente fica com raiva, às vezes, de uma pessoa por muito tempo, por anos, né? Então, só de ver a pessoa já volta àquela cena, isso fica, as emoções, não sei se todo mundo sabe, mas o sistema límbico, que controla as nossas emoções, o hipocampo, está muito próximo do sistema límbico. Então, é muito mais fácil a gente gravar isso, quando a gente, o que aconteceu, do que qualquer outra coisa. Então, quando a gente está muito alegre, ou quando a gente está muito triste, ou a gente está muito a raiva, aquilo a gente vai guardar. Porque vai ficar o hipocampo está muito próximo do nosso sistema límbico, e aí aquilo vai ficar gravado para sempre. Ah, então, vamos tentar nos reconhecer nisso e perceber o porquê que isso foi tão importante. Porque quando a gente tem uma emoção, aquilo é realmente importante para a gente. E aí, com consciência, é possível a gente fazer as nossas escolhas, foi o que eu falei, sobre como se envolver com essas experiências emocionais com mais sabedoria, né? De como eu quero falar com o outro, como eu quero agir nesse momento. E tudo bem se no momento você não fizer nada, às vezes até é um momento de pausa mesmo, vou refletir, depois eu volto para conversar com essa pessoa, né, e passo um momento refratário. E aí a gente vive a nossa vida, e esse livro é muito. Eu estou lendo ele, por isso que eu pus a fotinho, é de um psicólogo que ele é comediante. E ele fala qual que é a arte da gente pegar leve com nós mesmos, né? E aí ele fala assim, a gente vive a nossa vida, né? Todas essa parte emocional tem muito a ver com luta e fuga, que é a nossa genética. Então a gente vive todos os dias como se a gente estivesse fugindo de um urso, estressando o nosso corpo diariamente, de uma fuga de algo. E aí o que a gente tem que parar no dia e perguntar, será que realmente isso que aconteceu é uma ameaça? Será que é uma ameaça para mim? E se é realmente uma ameaça, a pessoa realmente fez alguma coisa que não deveria comigo, né? Vou dar um exemplo, não sei. Sei lá, ela falou mal de mim para o chefe. Vai, vou dar um exemplo. Então ela é uma ameaça para mim. Mas existe alguma coisa que eu possa fazer?
E se existe, é a maneira que a gente pode repensar de como eu quero escolher, né, agir. Eu vou falar com ela, eu vou expor como eu estou me sentindo. Então, de como a gente vai decidir as nossas coisas, as nossas escolhas na nossa vida. E aí eu vou volto aqui porque tudo isso está envolvido em três dimensões, né? E aí essas dimensões aí do Daniel Kahneman e do Peter Singh, ele fala que a gente precisa de três coisas na nossa vida: ter consciência, que é o que eu falei para vocês, de estar sempre ter maior atenção, né, a tudo que a gente faz; ter compaixão; e aí ele fala em três domínios. E aí eu começo falando compaixão por nós mesmos, que a gente tem o direito de errar e que a gente tenta fazer o melhor que a gente pode, e a gente acolher a nós mesmos, né, de que ok, se eu errei. E aí é autocompaixão. E uma terceira dimensão é de quanto é importante a gente estar engajado nesse mundo. E aí, quando a gente fala de engajamento, eu não estou me sentindo muito bem no ambiente. Então, quando eu falo de engajamento no domínio pessoal, é eu me autorregular nos ambientes que eu não me sinto tão bem e perceber o porquê que eu não me sinto tão bem nesses ambientes. E tudo começa por nós mesmos. Então, eu coloquei aí os três domínios, né, que é o pessoal, social e sistêmico, mas a gente precisa começar por nós mesmos, para no domínio social a gente ter maior consciência interpessoal do outro, maior co ter compaixão e habilidade de relacionamento com as outras pessoas. E aí é assim que a gente vai evoluindo e nos aprimorando de como conviver dentro desses desafios da nossa vida, né? E aí a autocompaixão é muito importante. Então, por isso que eu coloquei só esse slide para autocompaixão, porque a gente começa, tem a Christiane F, ela fala que são três coisas importantes para a gente ter autocompaixão. A primeira é a gente começar a ser o nosso próprio amigo, que é a autobondade. Não adianta a gente esperar do outro, que ele falar, não, você foi muito bem. Se a gente não nos reconhecermos no que a gente faz e no que a gente pode ser bom. Então, o reconhecimento começa por nós mesmos, da gente reconhecer, de nos aceitar, numa autoaceitação. Aí eu falei já para vocês da humanidade comum, de quanto é importante a gente compartilhar das coisas, né? E descobrir que os nossos problemas também acontecem com os outros. E aí a terceira coisa é isso da atenção, de nos perceber como eu estou me sentindo e prestar mais atenção às coisas que estão acontecendo na realidade e não na nossa cabeça, né? O que está acontecendo realmente. E aí a gente fala muito de autoestima, mas quando a gente fala de autoestima, a gente está se comparando com as outras pessoas. Então, se o outro não for tão bom, eu consigo me reconhecer. Ah, o outro não foi tão bem, então eu sou melhor que ele. Então, a autoestima tem muito a ver com isso, de eu comparar com o outro. Então, quando a Christiane F fala de autocompaixão, ela fala quanto é importante da autoaceitação. Se o outro é melhor do que eu tenho que aceitar, e eu vou fazer o quê? Eu vou tentar ser melhor, ou eu vou aceitar no que eu sou melhor? A gente não é bom em tudo, a gente não consegue ser perfeito, então a gente tem que perceber isso. E aí eu coloquei essa pergunta, porque até é uma pergunta de uma amiga minha, num dos encontros que a gente fez, que eu tenho um encontro de amigas, de autocompaixão, e aí a minha amiga falou, ah, Lu, mas a gente não aceita ser mediano. E aí eu falei para ela, qual é o problema da gente estar na média e não ser bom em tudo? A gente não vai ser bom em tudo. E mesmo como profissionais, não consigo ser bom em tudo. E eu sei que a gente tem essa cobrança quando a gente sai da faculdade. Eu tenho que ser bom em cirurgia, eu tenho que ser bom em anestesia, né? Até eu que estou em ciência de animais de laboratório passo por isso. Mas como você não sabe operar? Ah, mas como que você não sabia dessa droga, né? Então, quanto a gente se cobre e aceitar que a gente não vai ser bom em tudo. E que a gente precisa falar para o outro, não sou tão bom, e pedir ajuda, né, para as outras pessoas que estão ao nosso redor. Então, isso é autocompaixão. E a diferença entre a compaixão e a empatia, eu coloquei isso só para a gente conversar. A empatia tem muito a ver de como eu sinto o outro. Então, tá aí falando de piedade, né? Ter pena do outro. Aí sinto por você, ah, eu sei que você está triste. E aquelas conversas assim, ah, eu sei que você está triste. Eu imagino que você deve estar muito triste. Né, seria simpatia. Simpatia. Ah, tá bom, eu entendo que você tá triste. A empatia, assim, não, eu percebo que você tá triste. E a compaixão é o que eu posso fazer por você, né? O que eu posso fazer. E às vezes a gente não pode fazer nada, a gente só pode dar um colo e nos abraçar, tá? Quando a gente fala de autocompaixão, a gente não pode fazer nada. E aí, por que que eu falei isso? Porque
Dentro da nossa profissão, a empatia é o que mais tem muito se falado sobre fadiga de compaixão, e eu não concordo, tá, Rose, com esse termo da fadiga de compaixão. Porque eu acho que quando a gente chega na compaixão, é tão bonito, a gente não vai se fadigar. O que a gente se fadiga, eu falo que é o estresse da empatia, é o nosso limite da empatia, de perceber, né? Então, eu trabalhei muitos anos em clínica. Então, chegava um cliente desesperado com o cachorro, e quando a gente simpatiza com a pessoa, entendendo a tristeza e demais, e passa do nosso limite, isso nos trava também. E isso faz com que a gente não consiga ter forças para seguir também, fazer algumas coisas. E esses são os limites que a gente passa todos os dias. Até onde, né, eu posso tolerar minha empatia e quanto a gente precisa entender um pouco mais sobre, ok, eu vou fazer o que eu posso, né? Não dá para ficar só triste, né? Então, entender esses limites de o que. Como você se sente em algumas situações. E aí, o primeiro do altruísmo, eu coloquei que o altruísmo é a gente fazer pelo outro sem querer nada em troca. E a gente faz muito isso na veterinária, né? Ah, não vou nem cobrar. Eu sei porque eu fiz isso muito. Ah, não vou nem cobrar, né? Tá bom, vou. Então, a gente também percebeu o limite do altruísmo. Até onde eu vou, né? Até onde eu vou fazer as coisas? Até onde. E aí, se perceber até onde isso não está te afetando no seu sono, na sua saúde. Né? Então a Joan Halifax, ela fala muito sobre isso, sobre os limites, e ela inclusive fala muito sobre os profissionais da saúde, desses limites. Ela fala do limite da integridade, que a gente tem os nossos próprios valores, e até onde você vai com isso, né? Até onde você vai com o respeito, né, a você mesmo e aos outros, e até onde é o seu limite de engajamento. Se você está num ambiente que não é tão agradável, às vezes você também precisa reconhecer isso. O que te incomoda tanto nesse ambiente? Qual é o seu limite dentro disso? Tá? Eu recomendo esse livro. Quem quiser ler, é muito bom. À beira do abismo. E aí eu finalizo só dizendo para vocês que é de tudo isso que a gente precisa perceber é isso, é a compaixão, né? É isso, é o que eu posso fazer. E quando a gente chega na compaixão, é assim: eu vou fazer o que eu posso, né, dentro dos meus limites, e com gentileza. Isso eu acho que é o que mais acontece de problema hoje no nosso mundo. Quanto é difícil, né? Chega um cliente lá gritando com você e você, na verdade, não quer nem ver a cara dele. Mas eu tenho certeza, gente, sério, eu ajo dessa maneira. Uma pessoa gritando e você agir com gentileza, ela muda. Ninguém deixa de ser gentil se você não é gentil, né? Então, travou de novo, acabou. gente, um pouquinho, mas olha, vamos Estamos voltando. lá, ó. Estamos firmes. Isso. Ninguém deixa de ser gentil, doutora, que você ia falar. Isso? Eu estou escutando vocês, eu voltei? Voltou. Voltou. Ai, meu Deus, não, eu escuto vocês falando. E aí é isso, vamos ser gentil, eu já adorei a mensagem aí. E aí fica como mensagem, se toda essa. Tudo isso, né, ajudou todo mundo a repensar algumas coisas. Se estamos prontos para ser genuinamente felizes, porque isso é ser feliz. A gente estar bem no ambiente que a gente está, a gente saber conviver, né, com essas frustrações e essas emoções todas. Então, não esqueça todo dia de agradecer por algo bom que possa ter acontecido. E obrigada, Rose, obrigada mesmo pela oportunidade. Bem. Olha, gente, eu preciso falar um pouco, né? Porque senão eu também eu não aguento, né? Bom, em primeiro lugar, eu sou uma pessoa muito agitada, quem me conhece sabe, no meu dia a dia é agitado, mas quando eu ouço a Luciana, naturalmente eu já me acalmo. É uma coisa, eu já fiz isso, eu já tive a oportunidade de fazer isso outras vezes, o tom de voz, o timbre da voz, né? E uma outra coisa que eu queria dizer também no momento da pandemia, né, que todo mundo estava isolado, eu senti muita falta das pessoas, né? Mas eu não fiquei desesperada. Eu fiquei aqui na minha casa, o que que eu fiquei fazendo? Eu fiquei arrumando as coisas e eu fiquei cozinhando. Aí, gente, quem me conhece sabe, eu cozinhava
eu levava, eu fazia feijoada, eu punha em potinhos, eu levava na casa de cada amigo, às vezes uma família, três ou quatro amigos, um amigo estava com Covid, eu deixava no elevador no elevador de serviço, o bolo feito, embalado no papel, deixava na casa dele, depois ele me mandava, a gente conversava, depois ele me mostrava a foto, o vídeo dele comendo o bolo. Então, gente, eu acho o seguinte, se você não tem nada de bom para falar, não fale nada bem. Se não tiver que sair alguma coisa agradável da sua boca, não fale nada, porque você precisa dizer coisas boas para as pessoas se sentirem bem. Primeiro, quando você fala alguma coisa boa, primeiro que você se sente bem. A pessoa que recebeu aquilo, isso não é você ficar puxando a sardinha da pessoa, não, não é isso. É de fato você reconhecer que aquela pessoa tem alguma coisa boa e você dizer para ela: olha, sei lá, você está bonita hoje. Hoje eu dei aula na USP de manhã, vi uma aluna, a aluna era linda e ela tinha um nome lindo. No momento da chamada, não deu para falar isso para ela, mas eu a encontrei no banheiro, quando a aula acabou. E eu falei para ela que ela era linda e que tinha um nome lindo. E que ela tinha um nome lindo. Então, isso, não para mim, eu fiquei feliz de ter dito isso para ela. Eu tenho certeza que ela ficou feliz em receber. E eu acho que são assim que a gente faz as coisas, gente. Então, só completando aquilo que você falou, Luciana, que às vezes você faz alguma coisa, né? Às vezes eu não posso dar um abraço, mas a minha maneira de cuidar é alimentar a pessoa, entendeu? Eu tenho o maior prazer em fazer isso. Eu gosto de alimentar as pessoas. Eu digo que quando eu tive filho, né? Se aparecesse uma criança perto de mim, eu já começava a dar leite, entendeu? Porque eu sou desse jeito. Quem me conhece sabe disso. Então, assim, aí, depois de muito tempo, eu percebi que eu gosto de alimentar as pessoas. É a minha maneira de abraçá-las. É com isso. E a gente precisa descobrir o que que a gente faz que agrada as pessoas, mas genuinamente, não Sim. uma coisa forçada. Então, só queria falar isso, Não, porque. e eu adorei, Rose. Eu adorei, sabe por quê? Me fez lembrar. Gente, eu já trabalhei na clínica, né? Trabalhei 15 anos como clínica. E eu lembro uma vez, eu atendia, tinha vários clientes que eu atendia há anos, e uma vez a gente chegou uma cliente, e aí ela pegou, levou a cachorra e falou: ah, ela não tá conseguindo respirar direito. Eu nunca vou esquecer o nome da cachorra, era Letícia, o nome da cachorra. A Letícia não tá respirando, era uma pug. E eu falei assim: eu não lembro o nome da cliente, da proprietária, mas eu falei: ela tá respirando normal. Aí ela fechou a porta do consultório e falou assim: Lu, você é a única pessoa que sabe escutar. E eu descobri que eu sou uma pessoa ótima de escuta. E eu descobri, gente, uma coisa, para mim foi, na hora eu fiquei muito assustada. Eu descobri, eu peguei o meu marido com amante. Então eu não sabia com quem conversar. Aí eu falei, eu vou inventar que a Letícia não estava respirando direito e vou lá na clínica veterinária para conversar com a Luciana. Então assim, Lu, eu pago a sua consulta só para você me escutar. E a gente, aquilo foi tão assim. Aí eu falei para ela, você não precisa pagar consulta, eu te escuto, não tem problema nenhum. E aí quando eu falei daquele limite, para mim aquilo foi tão importante, sério, de saber que eu podia contribuir de alguma maneira com ela. E aí ela sentou, me contou, chorou, e aí ela falou, sei que você está muito ocupada. Eu falei, não, fala, depois os clientes vão esperar um pouquinho. E aí é isso, né, de quanto a gente, né, ser gentil, né, ter alguns momentos, ser agradável com as pessoas, o quanto isso traz coisas também que a gente se surpreende, né, e eu descobri que a maioria dos clientes, depois eu acabei não fazendo mais a clínica, gente, eu fui para uma área totalmente diferente, né, para biotérios, mas até hoje eu tenho pessoas que falam para mim que não era porque eu era uma ótima veterinária, era porque eu sabia escutar e estava sempre presente, né, e gostava de conversar. Então a gente vai descobrindo é isso, como a gente pode ser bom para os outros, né, com poucas coisas. E eu não falava nada, gente, eu sou péssima de conselho. As pessoas me ligam para pedir conselho, eu falo, não sei. Minha mãe ontem me ligou para me pedir conselho, eu falei, mãe, eu nem sei o que você faz, sei lá. Mas ela falou, só de escutar já tá bom, né? Então eu acho que é isso, né, Rosa, da gente se perceber, né, nesses momentos. Eu acho, né? Eu acho que a gente precisa fazer isso, né? Eu vou dar um spoiler para vocês agora, em primeira mão.
A Comissão de Responsabilidade Técnica, junto com a Comissão de Ciência de Animais de Laboratório e a nossa diretoria, eu pedi ajuda para a Luciana, pedi ajuda para a doutora Sueli, que está conosco também, que está nos ouvindo, pedi ajuda para uma psicóloga, a Joelma Ruiz. Nós vamos montar, esse projeto já está feito, ele vai, já foi aprovado pela diretoria. Amanhã eu vou apresentar esse projeto na plenária. Então, um grupo de apoio mútuo para médicos veterinários e responsáveis e ou responsáveis o que for, gente. O que que vai ser isso? Eu preciso contar isso para vocês. Uma vez por mês, nós vamos presencialmente no Conselho Regional. Graças a Deus, a nossa sede foi reformada, ela está linda, nós temos salas, nós vamos recebê-los da melhor maneira possível. Então, uma vez por mês, durante 1h10, nós vamos receber os colegas, os médicos veterinários e zootecnistas, quem se inscrever para aquele encontro. Vai ser o um encontro, a gente não começou isso. Eu vou apresentar amanhã, já estamos fazendo, vamos iniciar a divulgação. Vai ser um encontro mensal mediante inscrição. Nós vamos, no máximo de 30 pessoas. E esse encontro vai ter o início, meio e fim. Nós vamos discutir um assunto e vai ter início, meio e fim. Vai estar sempre presente quem? Eu estarei sempre presente, a Luciana estará sempre presente, a psicóloga, a Joelma Ruiz, estará sempre presente, e todas as pessoas de boa vontade que quiserem estar conosco estarão. E nós vamos conversar. Nós vamos conversar e nós vamos dizer: olha, isso que me aflige, porque assim, não é só a clínica que dá problema. O médico veterinário que trabalha com alimentos tem uma série de demandas e de situações que no dia a dia ele fica sobrecarregado. E nós vamos discutir, não é de especialidade, não é isso, é como nós podemos fazer o nosso dia melhor. Por quê? Porque depois que acaba o nosso dia, a gente volta para casa e a gente tem que lembrar que nós temos uma família. Que a gente precisa estar bem para escutar os nossos filhos, o nosso marido, os nossos pais, as pessoas que nos cercam. Se você chega exasperada de onde você esteve e derrama tudo isso em cima das pessoas que era o momento, você passou mais dia com seus colegas de trabalho do que na sua casa, com sua família. E quando você chega em casa, você chega com 20 pedras na mão. Porque você encontrou a pia suja, ou eu estou falando isso para mim mesma, viu? Porque eu sou assim, viu? Eu chego, eu volto, eu vejo a pia suja, eu fico brava. Porque eu acho que a pessoa poderia ter tido a sensibilidade de falar: olha, ela vai chegar e vai encontrar as coisas não tão arrumadas. Mas, gente, é isso que eu gostaria. Eu tenho certeza que a pessoa que está em casa me esperando. Não pensou nisso. Ele não pensou que ele não fazendo aquilo talvez estivesse me causando mal, que eu fosse ficar chateada. Então, gente, o que eu quero dizer? A gente tem que pegar leve, bem, né? Porque as coisas não podem ser a ferro e fogo. Tudo não é perfeito. Todo mundo tem limitação. E a gente, o que que precisa fazer? Tenta fazer o seu melhor. É isso que eu tenho que fazer. E quando eu estou muito, muito, muito brava, eu vou cozinhar, gente. Eu cozinho e também quando eu estou muito cansada, que eu estou no supermercado fim de semana fazendo as coisas, eu me lembro. Sabe o que que me deixa forte? Eu me lembro que as minhas amigas estão todas fazendo a mesma coisa. Eu lembro, mas gente, juro para vocês, eu faço isso mesmo. Eu lembro que as minhas amigas estão fazendo a mesma coisa. Não sou só eu que estou passando por aquilo. Tem um monte de gente que passou igual e que na segunda-feira, se eu perguntar: o que você estava fazendo tal hora? Eu estava fazendo comida, estava no supermercado, estava sei lá o quê. Então, é isso, a gente se reconhecer naquilo que a gente faz e nas pessoas que estão à nossa volta. Era isso que eu queria dizer. Então, voltando, eu espero, gente, nós vamos começar isso, se não for janeiro de 24, fevereiro. Janeiro a gente está com um pouco de dúvida, porque tem as férias, férias escolares, tem as festas de fim de ano. Então, eu acho que mais acertado a gente começar em fevereiro. E provavelmente vai ser vai ser sempre segunda-feira, na primeira segunda-feira do mês.
É isso, a nossa ideia que nós estamos tendo. E nós estaremos lá. Se tiver uma pessoa, eu digo para vocês, como eu tenho compromisso de fazer as palestras de responsabilidade técnica, eu tenho esse compromisso, que eu já risquei a minha agenda, tá? Toda segunda-feira do mês eu vou estar no Conselho Regional esperando quem quiser estar conosco, tá? Então, eu faço esse convite. E, Luciana, por favor, complemente algumas coisas se, que você precisar disso que eu falei. Não, perfeito, Rose. E assim, é um dos meus sonhos também, falei para a Rose, né? É um momento, o interesse principal é um momento de partilha, é isso que a gente está falando, né? De compartilhar a nossa humanidade. E ainda mais somos todos que trabalhamos na mesma profissão. Provavelmente a gente tem os mesmos problemas. Então é para a gente ter. Então, como é que vai acontecer, né, os encontros? A gente vai ter um momento de check-in, como eu fiz com vocês, como tá, quem veio, como tá se sentindo, né? A gente vai fazer uma prática meditativa, a gente vai ensinar a vocês a terem essas pausas. E aí tem gente que não acredita em meditação, mas pode pensar na pausa só, diária, né? E aí vai ensinar vocês a terem essas pausas, né, nos momentos que o corpo precisar. E depois a gente vai puxar um tópico para a gente conversar, né? Então vai ser apresentado um tópico, como a Rose falou, e aí a gente vai ter o apoio de profissionais, né? Que vai ser a psicóloga Joelma, que vai estar lá com a gente. Então, gente, não deixem de participar. Eu acho que vai ser muito bacana. Já falei para a Rose que a gente também depois vai tentar anotar, né, o que a gente tem aí de comum nessa humanidade compartilhada, para que a gente possa divulgar também como a gente pode ajudar as pessoas. Não divulgar os problemas das pessoas, porque vai ser tudo anônimo, mas é a gente entender o que a gente tem de comum, para que a gente possa apoiar cada vez mais essa rede, né? O que a gente quer é ter esse apoio numa rede profissional, né, Rose? Isso. Então, eu quero dizer para vocês que isso vai acontecer numa segunda-feira, às 8 horas da noite, tá? É 1h10. Olha, cronometrado. Início, meio e fim, porque tudo tem que ter horário, tudo tem que ser certinho. Por quê? Porque todo mundo tem um monte de coisa para fazer. E em outra, a gente tem tempo para fazer um monte de coisa. Será que a gente não tem tempo para uma vez por mês se encontrar 1 hora? E conversar, falar, ué, ó, se hoje vamos falar disso, vamos falar. Se não quiser falar de coisa nenhuma, tudo bem, mas só fica junto e já tá bom. Já é, mesmo que você quiser ficar, com a boca fechada, mas você tá perto de alguém. Então, isso já te dá um conforto. E talvez só escutando, né? E talvez Isso. reconhecendo que você está passando pelo mesmo problema, né? Isso. E Rose, já vou falar aqui também, agradecer a Luciana, que colocou aqui, que a gente já ajudou ela a se sentir melhor hoje. Isso já me deixa muito Ai. feliz. Todos os comentários, gente, muito obrigada. É. Mas é essa a intenção, né? Que a É isso gente aí, ó. se sinta melhor. Então, olha, você me parece familiar. Você já contratou estudo no Tecan? Já, gente. Eu já fui no Tecan, eu já fiz um monte de coisa. Então é assim, gente. Olha, boa noite. É o Rafael, deixa eu pôr o óculos aqui. Ó, é o Rafael falando, sim. Já fui conversar. Olha, gente, já fiz um monte de coisa. Quando a gente tiver nas nossas conversas, eu vou contar para vocês tudo o que eu já fiz. Olha, eu já fiquei 25 anos na clínica, eu trabalhei com pesquisa, eu trabalhei 8 anos com animais de experimentação. Foi aí que eu tive o privilégio e prazer de conhecer a Luciana. Eu não sabia nada disso, eu fui desafiada, né, me apresentar um projeto, se eu era capaz de fazer, e eu fiz. E eu gostei muito, e uma coisa que eu sempre digo, né? É quando eu sou formada em 1980. Então, naquela época, era assim: se o indivíduo começasse a trabalhar com grandes animais, ele ia morrer trabalhando com grandes animais. E na época, eu já percebi que eu comecei a trabalhar com grandes animais. Depois, eu fiquei 25 anos na clínica de pequenos animais. E depois, um dia, eu não estava me sentindo bem. Eu falei para o meu marido, eu vou voltar para a escola. Eu voltei para a escola, eu fiz o mestrado, fiz o doutorado, fiz o pós-doutorado, e no pós-doutorado surgiu a oportunidade, o um convite para que eu construísse e instalasse um serviço de ensaios pré-clínicos no Instituto Butantan, em um laboratório específico. E eu não sabia
nada, quer dizer, sabia o básico, mas aí o que que eu fiz? Eu fui me capacitar. Então, durante 7 ou 8 anos, todos os cursos, os encontros que aconteceu entre 2011 e 2019, eu estive presente no Brasil. Todos os encontros do Einstein, todos os encontros onde tinham as coisas. Então, gente, eu acho que assim, não que você começou a trabalhar numa área, que você tem que morrer nela, bem. Se você não estiver bem, você tem a oportunidade de procurar outra coisa que te deixe mais feliz. Ué, e outra coisa, você pode mudar de opinião, você pode mudar de ideia. Gente, eu voltei para a escola, eu tinha quase 50 anos quando eu voltei para fazer mestrado e doutorado. Eu sempre fui a mais velha e não me arrependo disso, sabe por quê? Porque eu sou infinitamente mais feliz agora do que antes, com a clínica que eu tinha, etc, etc. Então, você tem que procurar dentro da profissão e da sua vida o que te faz feliz. E é isso. E se arriscar, né, E se Rose? arriscar. Porque na verdade a gente vai ter medo, né? Essa é mais uma emoção que nos trava, né? O medo. E o medo é uma maneira de nos proteger, para a gente não fazer algo que coloque a nossa vida em risco. Mas mudar, né, não de profissão, mas de área para Disperse, trabalhar, disperse. disperse. Problema nisso. Exato, concordo, Rose. Eu fiz muito isso também, né? Isso. E eu me sinto Descobrir muito bem. o que você quer fazer, né? Então, mas agora isso é mais aceitável. Na minha época, gente, isso era uma pecha. Não, você começou a trabalhar com uma espécie, por que você está trabalhando com outra? Sim, gente, você tem o direito de mudar de opinião. É isso que eu quero dizer. Você tem o direito. As coisas não são fechadinhas, não é uma gavetinha que você abre e fecha, está tudo certo, bem. As coisas se interligam e você precisa se sentir feliz dentro disso tudo. Né? Então, gente, olha, eu não quero. Eu queria saber se alguém tem mais alguma pergunta para fazer, se alguém quer falar alguma coisa, por favor, alguém quer perguntar alguma coisa, mas olha, a única coisa que eu peço para vocês, não esqueçam, não nos esqueçam. Nós vamos estar lá no Conselho Regional esperando vocês de braços abertos. Vocês tenham certeza disso, com esse nosso projeto. Tá bom? Muito bem, Eu doutora. queria Acho que não aproveitar. ficaram aqui as perguntas, só queria registrar a Tá. participação da Keila, que é de Curitiba, né? Obrigada pela participação dela. E também nós tivemos aqui, a senhora falou do Instituto Butantan, nós tivemos Isso. aqui, olha, quer ver quem é? A Keila de Curitiba e a Renata, do Instituto Butantan. Aham. Obrigada, viu, Renata? Muito Aqui, bem. Federal de Alagoas é o Bruno, São Caetano do Sul, é a Patrícia, Manuel da Paraíba, Fernandópolis, que eu falei no começo, e depois nós tivemos aqui, olha, São Roque, que é o Rafael, né? E Então. depois algumas pessoas falando sobre cansaço, né? Animado e Aham. um pouco cansado. E aí eu até queria aproveitar, eu sempre faço isso, mas aqui tem Salvador, Bahia, que é a Fernanda. Tranquilo e animado. Como eu sempre faço uma perguntinha também, porque acho que é questão em todas as áreas, como vocês sempre falam, né? Eu sou jornalista, não sou médica veterinária, mas o estresse, o cansaço, acho que faz parte da rotina de todo mundo. É sempre uma confusão em relação à tristeza e cansaço, né? Então, às vezes, a gente está esgotado, né? Já está assim, um pouco no limite. Aquela gota d'água que falta só uma gotinha, parece que você vai explodir. Mas às vezes não é tristeza, é o cansaço. E a gente começa a misturar as coisas, né? E tem que tomar cuidado um pouco com isso também, né? Será Isso. que É a legal que gente. você colocou isso, porque na verdade a gente confunde as emoções também. A gente tem sete emoções básicas, e eu não falei sobre isso até porque eu achava que nem ia dar tempo, mas das sete, seis a gente fala que são ruins, e na verdade nenhuma emoção é ruim, né? Ela tem um propósito na nossa vida. E aí por que que eu falo que só uma é boa? Porque é a alegria, uma é a alegria. Que eu falei, né? Tô alegre de estar aqui, uma é a alegria. As outras emoções básicas é o medo, a tristeza, a aversão, e a aversão é aquilo que a gente tem fica enjoado, mas a aversão a pessoas, assim, eu não consigo chegar perto dessa pessoa que eu não a tolero. Então eu tenho aversão por essa. Aí uma quarta é o desprezo, e a gente faz muito isso, gente, desprezar uma pessoa,
a gente não consegue esconder quando a gente despreza. E a diferença entre aversão e desprezo é que na aversão a gente quer estar longe daquela pessoa porque eu não tolero, mas no desprezo eu quero me mostrar superior a ela. Então eu faço aquela cara assim, ai meu Deus, sabe? Ai, Né? Jesus. Então a gente se perceber, porque o cansaço não é uma emoção, né? Então às vezes a gente confunde as emoções, mas aí tem então eu falei, né? O medo, a tristeza, a aversão, desprezo, alegria, surpresa é uma emoção, né? Como e aí a gente vai misturando. Eu posso estar ficar surpresa e ficar alegre, né? Então, uma pessoa me traz uma flor, nossa, fiquei surpresa, me trouxe uma flor, e aí eu fico alegre, né? Então as emoções vão se misturando. Então, às vezes, uma emoção de um cansaço pode estar relacionado a uma raiva, que eu esqueci da raiva, a mais importante. Hoje foi um dia muito difícil, né? Eu passei por várias emoções, então eu fiquei triste por causa disso, fiquei com raiva por causa disso, fiquei com medo por causa disso, e aí me dá um gatilho que me gera isso do cansaço. Pode acontecer, né? Mas o cansaço é físico, não necessariamente psicológico, né? Então a gente tem que tomar cuidado também. O cansaço, na verdade, é porque eu não dormi muito bem, às vezes pode ser, ou porque eu corri demais. Eu mesma semana passada estava em Orlando com as crianças, então tinha dias que eu chegava no hotel super feliz, mas mega cansada. Porque a gente tinha andado muito. Muito. Então é isso, né? Não sei se eu fui clara aí, mas as sete emoções são essas Sim, básicas. com certeza. Então, e eu queria deixar claro uma coisa aqui, a gente já vai acabar, viu, gente? Porque a gente também, eu também acredito que todo mundo se cansa durante o dia, e esses nossos encontros, a gente tem que ter um começo, meio e fim, e acabou para ser salutar. Senão você fica enjoado das coisas. Mas o que eu queria dizer é que nós ficamos o tempo inteiro com 34 e agora 33 pessoas nos assistindo. Então, isso é muito legal. Sabe o que que é você ter atenção de 33, 34 pessoas por um tempo, por uma hora e um pouquinho, virtualmente, assim? Então, é assim, é porque essas pessoas todas, nós todos, esse grupo que está aqui, quis estar aqui, né? Então, isso, mesmo à distância, a gente está junto. Então, foi muito legal. Eu vou dar boa noite para vocês, eu vou agradecer a Luciana, vou agradecer a nossa equipe maravilhosa, e eu vou nominá-los, a Lenisa, a Renata, o Henrique, o Salomão da TI, faltou alguém? Não. A Luciana e vocês todos, meus queridos, que estiveram conosco, queria que vocês se sentissem abraçados, beijados, e eu vou ter oportunidade de estar junto com vocês em breve. Lembre-se que o conselho é de todos e nós estamos esperando. Eu vou passar o possível e impossível para vocês se sentirem bem e para vocês terem orgulho da profissão que vocês escolheram e de quem vocês escolheram para representá-los, que somos nós, essa diretoria, esse corpo de conselheiros e todas as comissões que a gente se esforça para fazer tudo direitinho. Viu? Muito obrigada. Denisa? Obrigada, doutora Luciana. Obrigada, obrigada a vocês pelo convite, adorei, gente, foi maravilhoso, muito obrigada.